mais rápido. Engulho! Muito massa, é, tá? Wolfe, Saliba, Alexander, Bruno Fernandes, Tornado, Saka, Dias, Raice, Robertson, Yeren, Paredes, Saliba, Yardo, Wolfe. Não era aqui. Cunha. É. Magrinho. Demolido. Pra isso, velho. Que cabe escroto da desgraça. Eu disse a você que esse bicho é escroto pra caralho. Quem foi, velho? Vai entender. Rapaz, é inacreditável. Quem foi, velho? Vai entender. Ele atrasou isso daí demais. Ok. Boa. Olha, você viu que passou por... Nem bate. Ela é muito pesada. Não sei se é o jogo tá pesado.
impedido não, filha, não, filha da puta. Não tava impedido, tava bem muito roubado. Eu vou sair aí. Aham. Uhum. Na hora que eu vi que você saiu, eu toquei, pô. Tá mirando no gol, tá ligado, né? Tá, por cima. E com a cunha? A cunha não é tão boa assim. Não, rapaz. Tô 2-0, mas a gente tá boa, né? Toca! Ia tá só jogar pouco. Não tem como não. Que a gente ia ter que gastar um dinheiro da porra. L2, né, puta? Mais uma contratação, tá?
Mais uma contratação. Faz o gol de goleiro. Eu fiz com o campo, mano. O Zé Bum lá na frente. Vai, estelionatário. Não faz, não. Tem no gol. De novo. Agora sou eu, vem. Ok. Que caralho. Cadê a barreira? Será que a gente leva um empate, mano? Ai, ai, É, gente, nova contratação, tá? Vamos contratar quem? Bota quem, bota quem? É, não, tira... Vamos fazer evolução do Matheus Cunha? Mas é que o Matheus Cunha tem um problema. Se a gente fazer a evolução dele, ele vai se tornar uma carta especial. A gente já tá perto, já. Espere, então, né? Não, é Zé. Ah, não, eu prefiro é Zé do que... É. Uhum. Bota ele. Quanto de prestar é? Interessante. Interessantíssimo. É, pessoal, o episódio ficou até aqui. Muito obrigado quem ficou aí até agora na live. E pra galera do YouTube, o episódio ficou até aqui, beleza? Valeu aí, pessoal. É, até o próximo episódio. Falou!